Ora bem. Para lá para. Escreve aqui, cara. É para mudar. Penteados é que aqui. Isto é o. Ah, linda. Ah, fofo, uma gaja. No thanks. Eu curto este aqui à Betinho. Seriously? Carla. Original. Apolo. Este é este. Vais confirmar. Yes. Change loop. Ah, está muito à frente. Não me dou nada, mas e medo. Credo. Dark Brown. Aí temos eyelash. Ai que lindo. Onyx. Vai de mal a pior. Ai sim, maravilhoso. Esquece. Vou buscar com a original. Ah, ainda temos cores. Tá bem, então esquece, passa à frente. Demasiado grosso. É, as testas. Qual delas é pior? Mais pequena. Batom.
Yamatar. Laranja Academy. Obrigado, Panda. Bem-vindo. E nada, tu apareces só porque quiseres, não venhas. E o Luís já está aí a vir? Onix, ganda mapa. Ah, não atendeu. Ah. Malvado. Pikachu. Este é quem é? Scarlet. Porta de catita. Switch OLED. Levanta-te. Ah, acho que
tem o efeito. Essa bem. Eunice. Ah, sim, um quarto com vista lá para baixo. A vilha. Esta. Lá vou. A quem me dera ser assim na altura dos. Meio dia de escola estava eu a dormir. Andar é esquisito. Master Mike? Aí sim. Um saco. Está metade a despachar. Olha, podiam ter posto uma animação. Grande esta ranhosa. Epá, o chapa fica-te um bocado mal, mas.
Master Mike, é dessa. Já dá os Pokémon. Tá. Espera, já dá para mudar os... A capa? Epá, desculpa lá, mas eu não quero nada. Ah, também dá para fazer. Era mudar de roupa assim com buff, mas não corre. Ah, eu gosto. Passas aqui. Queres? Aqui caminho, corta-mato. Maravilha, dá para fazer corta-mato. Olá, Shank.
Claro que é tudo. Epá, mas correr aqui nesta parte fazia jeito, eu não percebo o que é para fazer aqui. Para ir à casa. Está ali no radar, será que é para ir à caixa de correio? Completamente à toa. Mas a bomba. A câmara. Ajudar a mexer, foi fixe. Mas já falar? Ela vai falar? Eu não percebo o que é que estás a dizer. Vão perceber tudo. Ah, ok. Thank you. Vou escolher o gato, como é óbvio. Já está mais que escolhido, os outros homens são fofinhos, mas o gato, pronto, já sabes, até aquela coisa. Ah, isto a correr. Ah. É, o gato é bom. Ah é? Ah. Ai. Olha, eu olho para eles de uma maneira bem fofa também. São os três bué fofinho. Buenas, haven't met, have we? Bem escuro. Demona. Yeah. Escolher não. Yes. É a minha pussy. É bem fofo. Yeah.
Ela é bem fofa. Brigatito. Ah, que fofo. É cute. Ah, não pode andar cá fora. Que é tu? Era. Ah, ok. Acaba. Battle. Dá muito. Ah, pois tem campo. Amanhã. Outra vez. Sou inexperiente. Pois convém mandares o teu ninho, não é? Faz sentido. Tato. Let's just have some fun. Run, I would have run. Não, foi só para experimentar os movimentos todos. Okay.
Qual é essa? App. Hã? Ah, que era um telefone destes. Boa noite, Tuguinha. Como é que estás? Ah, tu ficou fora. Este é para o Shank. Shank, ele está à tua espera. Tudo bem contigo? Tudo bem, obrigado. Speaking of FedEx. Já foi embora. Não, supostamente aqui neste jogo nunca apanhei nenhum wild. Posso organizar logo? Opá, veio com bugs e yeah. Eu ouvi dizer que em fevereiro vai sair um update, portanto, pensa. Ouviram? Li. Ai, a câmera. Ah, brutal. A câmera, o que é a câmera? Ah, tá. Era muito rápida. Amanhã é que devia levar-me à escola. É. Logo a vizinha da frente é que vai me levar à escola. Tá bom. Sim, também é verdade. Qual é o jogo que, quando sei, hoje em dia não venha com bugs? Olha aquele. Como é que aquilo se chama? Agora não me estou a lembrar. Aquele que é parecido com o GTA. Cyberpunk, esse aí vai cheio de bugs. Ah, sim, promise me proper meals. A primeira bala saiu do saco. Ai, uma sanduíche, boa. Se é para eu comer ou é para ele comer? É mal. A única que eu agora não comprei para a Switch foi o Birds e foi o Pearl Training Diamond.
Dois únicos que eu não comprei. Tem que mudar a posição da câmara que não se percebe nada. Agora está muito baixo. Bom. Ah, sim. Mas de anime eu também nunca mais acompanho o Pokémon, portanto. Sim, claro. Até porque o Ash finalmente não me levei a mão. O Ash já saiu do Pokémon. Falou Nimona. Há efeitozinho do cabelo saltitar. Oh, claro. Obviamente que o meu favorito irá ser sempre o Pikachu. É que eu comprei o Pikachu. Na altura aconteceu o Let's Go. Bad. Sim, alguns ficam bizarros. Ficam e são. The ball. Thank you. Olha, quer dizer, é a minha primeira vítima. Eu também, quer dizer, também. Mentira. Eu acho que eu, desde que mudei para o iPhone, eu ainda não instalei Pokémon Go, portanto. Espera aí, try to catch a wild Pokémon. Battle. Acho que o último Pokémon que eu consegui apanhar para o Go foi o Charizard. Agora. Battle. Vamos levar uma arranhadela. Porque churamingas. Sim, mas este tem mais ar de... Isto. É da amiga. Uau! Olha, Pokédex é muito chique. Mais 10? É lá. E quem da Pokémon? Pokéball.
Supostamente a Pokédex é uma app. Não percebi esta do livro da prateleira, mas eu gostei. Mas já. Ok, eu nem sabia que isso estava para fazer. Ai que fofo! Minha pussy aqui a estar a parar. Ah, boa ficha! O que é isto? É que atrofiou um bocado com esta câmera, mano. Não. Capa. Há bolha com esta. Uma carrada de aranha é esta? Very effective, estão todos. Mas é bué fofa. O que eu estou a dizer? Que red tarantula é esta? Ora, x. Epá, já agora convinha ser apanhada à primeira. Yeah. Ela é bem fofa. Ai pá, esta dos livros está muito boa. Deixa-me ler a Pokédex. Pokédex mesmo. Ok. Auto heal. Ah, que giro. Ah tá.
Ok, isto é... Está parecido com os jogos antigos, até... É igual. Agora vamos lá um destes para casa. Yeah. Epa, deixa-me lá. Fazer a janela, mas olha. É fofo. Pá. Ai. Este não tira nada. Epá, não faço a mínima. Mas sim, supostamente ela é erva e água, não sei. Sim, normalmente o Magic Carp é que tinha que estar aqui. E era bastante inútil. Faz sentido de ser voador. Mas não percebo porque é que ele tem este movimento. Ai, eu esqueci-me da parte em que era para apanhá-lo. Olha, pronto. Fica para a próxima. Pega não mais. Opa, que ela está ali a dormir. Ah, não consigo apanhar aquilo. Ixi, está aqui. Apanhar o passo. Não me lembro. Yeah. Uma marranha dela. Onde é que anda o outro? Ali. Rápido. Yeah. Tens razão, Shank. É o aggressive flank.
bem, isto é para aqui com... Deixa ver... Revive, olha... Fez um inseto. Que susto. Ah, porra. E acho que é porque... Acabei de usar... Errado. É um inseto scatterbug. Já é de outros pokémons. Acho que na 3DS já havia. Não sabia no anime, pronto. Mas pronto. Minhoca da geração 6. Epá, se tem mais evoluções eu não faço a mínima. Não. Eu faço a mínima. Eu vi tipo meio dúzia de episódio. I know, shame. Bem, vou para a família. Para o teu familiar. Anda lambada. Vai, salta. É, isto está tudo. Está tudo. Yeah. Já fostes. Tá bom. Deixa eu lá ver isto.
É, normalmente o Quick Attack é sempre. Ixi. Normalmente o pick ataca sempre primeiro. E é bem útil. Mas já viste? Preguiçadeira. Já vi, não? Os ricas é assim. Para a minha coleção. Onde é que é? Dá-te uma arranha dela. Elétrico. Nice. Olha, está bem. Ok, bola. Bem, vocês vão parar a box. Ai, boi fofo. Vai então. Quem é que vai? Vai o bug. O que é? Os espectadores? A aranha boa é cute. Sim, a mecânica é praticamente. É isso? Ah, deve ter sido um Pokémon. Ok. Já lá vou. Ender. Passar. Assistir aqui é só para acabar as perdidas. Que conversas com. Pois eu estou a ver que não. Se é esse. Só item. Uma coisa, oh Shank, como é que a gente vai ao àquela Mystery Box que a gente. Prontos. Eu tenho aqui um papelinho na caixa para ir à Mystery Box. Olha.
Ai ai. Ah, maravilha. Ai, quero um telefone destes, salva vidas. Uma cave. Água. Dá-lhe a sanduíche. Fazer bem sim. Ah lá, esse é que foi melhorar. É, né? É isto. Agora é suposto ir para onde? Tem que entrar para dentro da cave. Dá para ir à água. E aí dá para ir tomar banho. Oh capa. Não dá para ir tomar banho. Ficaste espantada então. E aí virou pavão. É bem cute. Oh. Ok, lá estão os maravilhosos bugs. Ah? Oh. E estás aí em cima? Fine. Não faças nada, já está quieto. Eu sei que estás a brincar, tuguinha. Pokéball. Capa. Claro. Já estão a fugir. Vai fugir. Vai estar ali mais um pouco. Ah, que fu. Bora, dá porrada. Ai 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 ai.
Mas deve ser mais tarde ou... deve ser uma coisa assim. Mas estão com uma animação bem fixe. Este aqui também é tão fofo. Está a olhar para mim. Dá mais uma Pokébola. Estes são mais iguais. Piglet. Vou-lhe dar uma scratch, não sei se isto vai lhe fazer. Vá lá, vá lá. O que é verdade? Conta-me. Vais-me falar aquele Pokémon? Eu sei que há um Pokémon aí que tem uma presença muito. Parede invisível. Ah pá, não me faço a mínima. Honestamente não sei. Ah, ele tá. Mas o Shank já deve saber que Pokémon é esse, não sabe Shank? Ah, que é isto? Peço o exército. Queres ver? Piglet, deve ser primo. Revive. Ah. Calma. Lead the way. Ah pá, ela mexeu ser bué fofo. Olha, olha. Diz então, qual é a cena? Ai. Má escolha. Ai, lá se veio o gatinho. Estás a lá na boca. Ah, mas eu tinha 17 miniaturas. Ah, vocês vão levar uma lambada no futuro. Ah, que giro.
Acho boa piada. Batem palmas, mas não falam. Só balões de texto. Não muito. Olha a gasolina. I don't know. Right. Oh, sim. Perfectly, sim. Lighthouse. Ashbeck. Bem, darling, vamos para o a vida da praia. Pois sim, esse aqui dá para andar de moto. Raiden, como tens dito. Pois, supostamente. Special. Thank you.
Parfa. Ah, tinha vida tão lá. Tá, portanto, dar uma adentrada. Ai. Pois eu também não gosto dele. Ah, sim, o cabelinho pantene. Drama Queen. Tchau. Pois, espera. Ah, olha, afinal já o apanhei. Papa. Até mesmo ele saiu da Pokébola por algum motivo. Pois. Ah, pois é, assim tão fácil mesmo, a sério. E as questões? Ok, vou dar uma volta aqui antes de ir dentro. Revive. Deixa eu ir. Ela aparece na Pokédex. Está. Lá que tinha que estar uma árvore à frente da minha casa. Os dois devem.
Qual parece uma bomba de gasolina, aquela para o Game Shop? O Splato. O mapa é enorme. Ver o andar à bolha com este. Bora lá, andar à bolha. Parece que a Tarantula ficou meio triste. Eu acabei de apanhar, literalmente. Vai ter aqui uma entrada secreta. Sai da... Oh my god! Olha! Oh! Ai, um bug. Pá, muito bom. Olha, só assim dá para ver onde é que anda o outro. Mas vou.
Ah, o outro churante é tão bom. Opa. Agora falta-me. Ah! Eu não sabia que isto era para atacar. Coitados. Quero. Inteligente. Já está, já está. Que lixo. Isto é do outro. Oh my god, será aqueles? Encontrei o Piglet. Que é isto? Oh my god. Pokémon de água. Era alguém da minha equipe. Ah, boa. Ok, thank you. Yeah. Thank you. Eu não me lembro. Ah, estou eu. Ah,
Eu acho que sim. É como. Oh my god. Cute. Vai lá buscar. Deixa ela ver. Opa. Ué, lol. Effective eu sei, mas eu também não tenho nada de jeito. Deixa de maneira lenta. Estou preocupado em apanhar o peixe na água lá fora. De Pokémon. Ah.
acho que por aqui é tudo. Oh, Pokémon na boia, boia fofo. Nada mais cedo eu vou ter que voltar à coisa. Ixi. Opa, muito bem da calia nadar, nada foda-se. És novo? Tu coisa aí. Vai me atacar.
porque és festa. Espera aí que eu vou te ligar. Fácil de apanhar Pokémon. Worlds. Ai que fogo! Vês? Cão e gatos. Nice. Para a rainha dela. Yeah. Se bem que eu não preciso da Jigglypuff para adormecer. Acho que é ela que faz adormecer. Já estou a ficar com sono. Os cães são bem engraçados. Já lutei contra este puto. Mas vou atacar. Veja. Yeah. Pois é, é ela que faz adormecer, não é?
Eu não preciso do 5. Ai, perdão. Zahira. Dá uma dentada. Olha lá. Coitada, ficou triste. Pokémon Center. Epa. Ah pá, eu estou a gostar até agora. Portanto, já é para continuar a jogar. O que é tudo junto, Tuquinha? É pá, sim, vou tentar continuar a jogar em live, Shank. Sabes que eu sou um bocado preguiçoso. Mas sim, vou fazer um esforço. Melhor Pokémon. Tá. Ok. Ah, pá. Ah, sim, isto agora é tudo junto, já. Já os outros também eram. Acho eu. Fica um Pokémon que é tudo junto. Que é do lista. Ok. Esse também não exageremos. OP cash cash. Epá, eu sei que antes não era assim. Pelo menos eu acho que o Safira que eu tenho na Switch antes desse não era assim. Era uma para cada um. Acho que o. Até que foi o. Agora não me lembro. Sei que houve um Pokémon que isso era tudo junto. Ah! Pokémon. Relax. Can I resist that? Ah, yeah. Seis. Birdman.
Esta é nova. I don't know where to go. Ai, bruto. Ah, tá. Pois não sei. Por acaso não sei. Essa aí não sei. É o quê? É muito damage. Aqui. Ah. Isto. Ah, é as mesmas coisas. Tens direito a uma mini festa e podes apanhar um Pokémon com um patch especial. Ai, brutal! Bom, meninos, eu vou ficar por aqui, vou gravar. Portal, peraí, deixa lá ver o que é isto. Ah, peraí. Peraí que eu quero isto. Antes de me ir embora, se quiseres algum porém especial, é só me avisas ao capa, pronto, ao capa. Internet. Sim, porque tu já deves ir bem à frente, né? Flying Terra Type Pikachu. Yeah. Ah, tu já acabaste o jogo. Aí. What? Pikachu! Que fixe! Fogo, tu acabaste os dois! Ai, que... Oh my god, Pikachu! Gostando do Pikachu! Peraí, agora vou despachar o Pikachu para aqui. Que truque. Acho que não era mal. Pronto, agora sim, agora vou enfiar no vale dos lençóis. Eu saio do jogo. Vais tu e vou eu, Tuguinha. Uma boa noite, descansa.
Shank, ajuda-me, como é que eu saio do jogo? Vamos para ver o principal. Eps. Ainda faz a contagem dos shinies. Interessa. Obrigado aos dois por terem aparecido. E vou ver se consigo manter isto em live, tá bem, Shank? Vá, até amanhã.